Nesse vídeo, eu simplesmente chamei um top 1 aqui do Blocks Fruits e fiz alguns desafios pra ele valendo frutas. Não só fruta física, como fruta permanente também. Se você quer ver quais foram esses desafios e se ele conseguiu ou não, assista o vídeo até o final. Seguinte, toque com uma pessoa diferente, fala comigo, Blazari. Opa, e aí, cara, tudo bem? Ficou preso aqui a mira. Ó, oh, errei tudo aqui. No seu tempo, relaxa. Ó, oh, eu tô com o Blazari. Oi! Blazari, será que é você mesmo? É você mesmo! Sim, sou eu mesmo, sem piadinha. Ou é você mesmo? Deixa eu ver se é você mesmo, calma aí, deixa eu ver de novo. É você mesmo! É, fui. E aí, Plick, tudo bom? É, bom, comigo tá tudo, com você, cara? Tá bom, fi, eu fiquei sabendo que tu preso de frag, é verdade? Pior que não. Ah. Tenha um bom dia, tchau. Mano, eu tô com 63. Você tá com quantos fragmentos que você tem, só de curiosidade? 3 milhões. Só isso, galera? Não precisa de mais um pouco, não? É, precisa de mais um pouco. Ó, se quiser, eu te mando aqui, ó, 75 Robux 500. Precisando, não. Tá precisando, não? Tô brincando. Não, tô maluco. Eu vou gastar Robux à toa assim, não. Depois eu gasto com outra coisa, mas isso aí não. Ó, cadê a tabela, hein? Aqui, ó. Não, cadê não. A tabela, hein? Eu. Aê, achei. Atualmente eu não tô gostando de olhar pra ela. Mano, o que aconteceu aqui, Blazari? O que aconteceu que você tá top 2? Fala pra mim. Você vai tirar a prova hoje mesmo, cara. Você vai ver que eu tô congelado nessa tabela. Tá, cara, beleza. Passou um motoqueiro aqui. Não, tranquilo. Eu acho que ele quis falar por você aqui. Ele falou que foi golpe? É isso? Foi golpe. Foi. É algum golpe que aconteceu aí, galera. A gente já vai explicar. Mas eu acho que eu sei uma pessoa que pode resolver isso pra você, viu, Blazari? Quem? Ah, tipo assim, é que eu sou bem íntimo dele, né? Eu converso bastante com ele aí todos os dias. Como é que eu vou chamar ele aqui, tá? Ok, ok. Tô esperando. E meu vizinho, relaxa. Ele já chega aí rapidinho. Não pa... Aí, chegou! Que chegou, isso? Chegou. Oh my God. Behind is you? Hello, Blazari. Oh my God. Give me Dark Blade agora. Me dá no. Dark Blade. No heavy Robux for you. Eu só tenho ela aqui na skin, mano. É ela mesmo, não tenho não. Ah, é a do Breno, olha, né? Olha que engraçado. É a do Breno. Tu tem a tua, né? Aqui também. Eu tenho. Passa na loja dele, galera. Isso, passa agora na mesmo. Minha loja, galera. Isso aí. Nossa, eu gostei. Já faz até o anúncio. É, então, ô Blazari, eu vim e te chamei aqui hoje. Não só pra tentar resolver o seu problema, que eu não vou conseguir, na verdade. Mas pra também te recompensar por você ser bom e fazer isso aqui, entendeu? E assim, eu tô ligado que era pra você estar no top 1, então você é top 1 moral, né? Porque, bom, galera, eu não vou mostrar agora, né, o porquê que tá acontecendo isso, ele tá no top 2 aqui. Porque ele faz as devidas raids, mas acontece uma coisinha, ó, decora esse número aí, galera, 5077. E Blazari, quanto tempo você demora pra fazer uma raid geralmente? Tipo assim, as mais fáceis, assim. As mais fáceis? Eu acho que uns 7,59 por aí. 7,059? Sozinho, né? Quase 8. Sim. Ah, tá. Mais ou menos por aí. Tá. E quanto que você demora pra fazer uma difícil? Ou se você consegue fazer uma difícil, tipo da Doug? Acho que uns 7. Uns 7 minutos que sobra? Por aí. Tá bom. Ó, eu vou te propor um desafio aqui. Você vai querer topar um desafio? Você tá querendo ficar de boa hoje? Eu topo. Você topa um desafio? Valendo. Claro. Uma Doug, tá? Valendo uma Doug. Tem todas as frutas perto do jogo? Não. Quais que você não tem? Eu não tenho a Venom, a Spirit. É, essas Venom daí. E Spirit só? E a Magma, a Magma. A Magma? Então, você quer fazer a Raid Magma valendo uma Magma permanente? Opa, claro. Mas não vai ser tão fácil assim também, né? Não vai ser tão fácil assim também. Você vai fazer a Raid. Porém, ó, você vai ter que superar o seu recorde hoje. Quanto tempo você faz a Raid Magma? Acho que é uns 7,50 por aí. 7,50? Eu tenho que ir menos. É, você tem que fazer... Não, ó, vamos colocar no mínimo, assim, pra considerar você ganhar a Permio Magma, você tem que fazer em 7 minutos e meio, pode ser? Tá, 7h30 restante. 7h30, isto. Vamos lá, já vamos pro Seacast aqui, né? Eu quero ver isso aqui com meus próprios olhos, quero conferir esse negócio aqui, porque querendo ou não, eu vou gastar Robux, né? Então não pode ser tão fácil assim. Já coloca spawn aqui. Já coloca, é, por quê? Vou pra spawnar aqui quando acabar a raid, porque aqui quando você termina, você vai pra um lugar longe se não tiver spawn. Ah, tá. Bom. Tá, então raid Magma. Raid Magma, já pega aí o chip, que eu, né, sei que se vira aí também pra abrir. Já tô fazendo então, minha parte aqui já. Boa, boa. Tá, essa raid aqui eu vou fazer como eu nunca fiz antes. Cara, tá valendo uma fruta permanente, mano. Uma fruta permanente, velho. Você tem que fazer dedicado. A gente tá aliado? Aqui não aqui, tem PVP, né? É, não tem PVP. Tá, beleza. Já é desativado. Tá, bora lá, já invoquei meu pet. Tá, ele não tá pra brincadeira. Que é isso, não tô nem vendo os bonecos. Não. Tá dedicado, não hein? Nem...
Tá dedicado mesmo, hein? Ai, meu Deus, corre, Blazari. Faça sua raid rápida. Ó, galera, tem que estar ali, ó. Time left tem que estar 7h30, não é isso? Aham. Então, beleza. O restante, 7h30. Bora ver se eu consigo. Por favor, Blazari, não me decepciona. Eu tô falando comigo mesmo. Eu acho que é porque você tá sob pressão, entendeu? Isso pode te tranquilizar. Se for uma boa, pode usar. Uma tática, né? É a tática, bom, né? É a tática do top global aí, galera, ó. Vocês acham que era uma coisa diferente? Não, é isso aí, ó. Ele fala com ele mesmo. Eita, quase que eu eliminei seu pet aqui sem querer. Que isso? Dá hit kill? Ah, é o Hip Indra, né? Você entendeu? É porque é o soco de um só, né? Um soco só já é 100k de dano. Tá, galera. Simplesmente voltamos aqui e... pra vocês aconteceu praticamente nada. Só que, na verdade, eu já crashei o Roblox aqui umas 5 vezes, mano. Não sei porque tava fechando. Aparentemente agora parou, né, Blazari? Assim esperamos. O cara teve que usar métodos alternativos. Mano, sério. Galera, eu tentei várias coisas. Eu testei várias coisas. Reiniciei computador, mas agora parece estar normal, né? Esperamos que sim e vamos torcer para que isso continue do jeito que tá, né? E, mano, o que que tá acontecendo aí, Blazar? Você acha mesmo que você vai conseguir nesse tempo, velho? Mano, ó, você tá na segunda ilha ainda, velho. E tipo, 10 minutos e meio. E ainda não tá nem terminando. Eu acho que eu vou ter que te ajudar pra você ganhar essa magma, hein, mano. É, cara, pelo menos ajudar será? No boss. Será que você tá merecendo? Será que você tá merecendo, Blazari? Ô, cara, eu passei de ano. Passou de ano? Boa. Passei. Tirou 10 em quantas matérias? Eu só passei de ano mesmo. Então não tá merecendo, não. Oi, cara, educação física, pelo menos. Não, eu só passei de ano. Literalmente, eu só passei de ano. Você acha que é fácil passar de um ano pro outro? Eu passei pra 2023. Entendi. Então, não, tranquilo, eu vou te ajudar aqui porque você conseguiu passar de ano bem, tá bom? Muito obrigado, tamo compreensível. Junto. Tamo junto, mano. Não, não vai acostumando que eu não sou tão generoso assim, não, tá? Vixe, Maria, o cara é brabo mesmo. Pode ser que eu esteja ajudando agora, mas depois eu posso atrapalhar de algum jeito. Sim, sim. Tem como atrapalhar numa raid? Como que eu atrapalharia numa raid? Eu posso flodar a magma. E também fica flodando a magma, né? Pra tampar sua visão, porque aqui não tem haki. Não, se bem que é porque os NPC agora, você pode notar que ele tem um pontinho em cima da cabeça. Né? É, isso sim, mas sei lá, vai que você não enxerga. Porque a magma é vermelha. É vermelha. Verdade. Você tem um bom ponto. Sim, vou testar aqui. Vou testar rapidão, tá? É só um teste. Vamos ver se atrapalha mesmo, ó. Vamos ver. Não, mas a forma que os caras mais atrapalham é puxando NPC pra longe. Ah, dá pra enxergar ainda, ó. Tipo assim, dá pra enxergar, né? Aí, ó. Aí, ó. Ah, não. Tem hora que não dá pra enxergar, não. É? Tem hora que fica ruim? Tem hora que fica ruim. Tá, então eu vou continuar, então. Tá, terminamos aqui. 8h20. Tá, eu acho que aqui tá bom, tá? Eu acho que não precisa ajudar. Você acha que dá? Ah, não precisa ajudar eu agora quando eu ajudei? 7 minutos e meio ali. Não, me ajuda. Me ajuda. Me ajuda? Ah, tá. Quero, por favor. Ah, tá. Agora entendi. Vou ajudar aqui, então. Pode deixar esses NPC aqui do lado comigo. As frutas permanentes são os amigos que fazemos pelo caminho. Aham, entendi. Não, mas se é assim, se eu vou ajudar você a concluir o meu desafio, era mais fácil eu te dar a fruta. Não, mas, ó, veja bem. Há uma grande diferença. Aham, tô vendo. Porque você tá participando. Entendi. Nossa, que legal. Não, eu tenho que fazer o próprio desafio. É o próprio desafio que eu mandei pra você, eu tô fazendo aqui. Eu tô adorando isso. Aí, ó. E vão perder, Plink. 5, 4, 3, 2. Nossa, você perdeu. Galera, perdi. A magma já era, então. Você perdeu o desafio, mano. Como é que você consegue, velho? Eu. Você deu um valor que você não sabia, né? Pode falar. Você deu um valor que não. É, né? Mano, você achou. Foi, que... mano. Você achou que ia dar pra fazer nesse tempo aqui, mas não conseguiu. É isso, basicamente. Eu vou considerar os 7 minutos aqui, ó. Vai. 7 minutos. 5, 4, 3, 2, 1. Falhou também. Nossa, vamos ver em quanto tempo a gente vai terminar isso aqui, velho. Vamos ver em quanto tempo. Aí. Nossa, mano, que tristeza. Adeus, Magno. Mano. Volta. Então, eu tenho uma contraproposta. Se você fizer a raid de Doug, e um tempo bem menor do que o normal, só que dessa vez que você saiba, né, a gente pode considerar a Magma Perm e a Doug ainda. Você quer mesmo um desafio? Eu vou, então, terminar a raid Doug em 6h30 minutos. 6h30? Uma raid Advanced. Eu termino em menos de 6h30. Menos de 6h30? Antes de 6h30 não faz. Tá. Bom, combinado então. Aí você ganha a Doug e a Magma Perm. Tá. Se você conseguir. Então bora lá, eu vou pagar. Quero só ver. Eu já pensou. Nossa, cara, vai ser tão engraçado se ele falhar de novo. Mano, eu vou achar engraçado, na moral. Bora, agora vai. Modo turbo. Você já entrou? Já, você não entrou não.
Eu tenho uma péssima notícia pra você, Blazar. A tabela, o tempo tá contando? Cronometrando pra todos? Não, eu tô aqui fora. Tá, eu vou resetar. Mano, por que que tá acontecendo isso comigo? Não Mas tá nem sei. Ficando verde quando... Aqui, ó. Ixi, verdade. Deixa que eu inicio pra ver. Não é possível que eu iniciando não vai no negócio. É o plic, sempre foi o plic. Mano, tá bugando muito, velho, que isso? Mano, então, sem querer... Oxi! Eu entrei... Mano, tá. Pronuncia. O que aconteceu? Mano, olha... Ai, velho, o que que tá acontecendo hoje comigo? Gente, estão tentando me derrubar aqui, ó. Estão tentando me derrubar. Tá, beleza. Bora. Agora eu desbuguei... Não, eu desbuguei. Galera, não sei o que que tá acontecendo, velho. Não sei o que que tá acontecendo. Esse vídeo não era pra sair de acordo com tudo que aconteceu hoje, mas tá saindo, né? Tá saindo. Olha o que tá aqui, quanto tempo. Você até esqueceu que eu tava na raid, né? É verdade. Tá vendo o tanto de... Ele mal entra na raid comigo e... Eu tô jogando os NPC lá longe, você que se vire. Não faço isso não, pelo favor. É, tudo mal. Eu tinha que ter torcer pra ficar lá no negócio. Tá levando muito a sério aquele negócio lá de se você não pode ajudar, então atrapalha. Então. Menos participa. Não, vai, eu cara, vou. Eu quero ver seu bem, mano. Eu quero ver você conseguindo cumprir o desafio. Porque o primeiro eu já não consegui ver. O primeiro. Não é querendo relembrar, mas o primeiro eu não consegui. Agora vamos ver o segundo, né? Cara, lembrar de tempo é não, uma é, coisa que eu não presto. Eu entendo, mano. Quem que também vai ficar decorando quanto tempo que faz tal raid? E você não faz essas, né? Tipo, de magma, pra aumentar. Você faz uma mais fácil, né? Aham, tipo Dark ou Ice. Ah, tá, entendi. Não, é por isso, então. Nessa, você sabe quanto tempo você faz? Tipo, com o time e sem time? Aham, com o time termino em 8 minutos por aí, mais ou menos. 8 minutos, tá. Aham, só que eu não lembro muito bem, cara. Só pra deixar claro. É por aí, não, é por aí, mas né? Sozinho é 6h30. É, no seu time não é tão bom, né? Porque não muda muita coisa. Mano, é porque, é igual eu falo, né? Eu faço uma raid simples. Uhum. Mas o recorde de raid mesmo, que nós terminamos uma raid, foi 3h17. Ah, não, então é bom sim. 3 minutos e 17, vocês fizeram uma raid inteira? Aham, uma raid ice inteira, terminamos. É, então vocês são bom mesmo, vocês são bom mesmo. Galera do time do Blazar aí tá de parabéns. Mas eles fazem tipo o quê? Eles fazem o suporte, eles vão de Buda também, e Triple Katana. É, só Buda. É a mesma build pra todo mundo. É a mesma aí build? Todo mundo usa a Sukita também. Aí quando chega no chefão, todo mundo, tipo, vai... Estuda, um usa, depois outro usa. Uhum. Ah, entendi. Aí é bem sincronizado. E a galera, tipo, te motiva mesmo? Faz direto com você, raid? Só que tem vezes, né, que eu tenho que recrutar mais gente. Aham, uhum, entendi. Que não acabou, não. Tem um bicho aqui. Vixe, vai perder, hein? Ah, não vou perder. Mais uma. Essa aqui deu certo já, você acha? Você acha que tá no tempo bom? Certo. Ah, tá no tempo bom. 6h30 termina aqui rapidinho. 6h30, então beleza. Ganhamos, família, ganhamos. É o que ele tá falando, né, galera? Mas aí pode perder ainda. Pode perder ainda. Vou perder. E se eu jogar os bichos longe e bugar eles? Cara, é mais fácil eles te bugar do que você bugar eles. É verdade. Aqui nessa raid. Você tá falando um negócio que é verdade. Tá falando um negócio certo. Eu tô te ajudando ainda, não sei porquê. Vou parar de ele ajudar. É legal. Tá. Clique, ó. O que que você acha? 7h30, tem um minuto ainda. Eu quero jogar esse boss longe. Não, não vai dar certo. Não? Calma esse aí. Boss não é amigo de ninguém. Deixa eu ver um negócio aqui. Calma aí, deixa eu ver um negócio aqui. Eu tô tentando pensar uma fruta que joga pra longe. Não tem. Ah, tem a Dragon. Calma aí, deixa eu fazer aqui então, pra você ver. Dá uma esperada aí. Mentira, não dá esperada não, você vai perder. Vai morrer, Flick. Eu vou te ver de veia sem querer. VR? É porque eu vi isso não ter, velho. Falei a maçã. Vou chamar o VR pra ganhar a fruta permanente também aqui. Não. Vou aí, ó. 6h58. Acabou, galera. Nossa, que pena, hein, Basário? Não deu pra ganhar. Como assim não deu? Não, tô brincando. Vem cá, mano. Você vai ganhar seu prêmio aqui, tá bom? Vai ganhar seu prêmio. Bora ver depois pra ver se não congelou, né? Bora ver se tu me deu sorte. Ah, é? Vamos ver a tabela. Pra atualizar o servidor? Ah, você quer atualizar o servidor? Pensei... entrar do servidor. Ah, tá. Não, beleza. Bora fazer isso. Cadê Bom, Blazar, digamos que estou na mansão. Mano, tu tá aqui, velho. Então, você gostou do novo lugar aqui, mano, que eu desbloqueei? Dá pra vir aqui. É, pra dar uma dormida. Você só não sai, né? Quando você vem nesse lugar aqui. E não me perguntem como eu vim parar aqui, galera. Mas eu só tava. E carregou, hein? Carregou. Que louco. Nossa, você congelou mesmo.
Congelado. Tá a mesma coisa. E é provado, nós fizemos raids. É, a gente fez duas raids, normalzão, galera. Nada, nada mesmo, Blazari. E a do top 1 tá avançando. Tá avançando? Tava 29. É, tá 31 agora, realmente, Blazari. Sinto muito lhe informar que o seu número ficou congelado mesmo. Você vai ganhar aqui as suas recompensas. Calma aí, deixa eu comprar a magma que eu não tinha comprado ainda. A coisa mais cara que eu tenho é a Shadow. É mesmo? É mesmo, sério. Sabe qual que vai ser o bom? Vou te falar qual que vai ser o bom. Você vai ganhar uma fruta permanente e a Dog, e não vai precisar colocar nada na troca, porque a fruta permanente dá o 100%. Oh my god! Isso. Oh my god. Aí, ó. Pronto, Doug e Perm Magma. Mano, se você quiser tirar essa Shadow e Fênix, tá de boa pra mim. Ó, além de fortalecer. É o presente, presente do presente. Galera, não tá escamando ninguém, hein? Eu entreguei coisa. muito obrigado mesmo. Tamo junto, mano. Parabéns aí, viu? Pelo seu top 2. Congelado. Congelado, que era pra estar no top 1 disparado. É isso. Não, até mais, obrigado. Infelizmente, galera, tá congelado mesmo. Era pra ele estar top 1, mano. Ele faz muita raid. Né? Era pra eu estar ontem, top 1 já. É. Sem zoeira, já era pra eu estar top 1. Então, é isso, Blazari. Tchau. Tchau. Você tá feliz, pelo menos? Tô, mano. Então tá bom. Tchau. Agora tchau.